chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Hoje é 26 de agosto de 2019, nós estamos aqui em Paris, eu e a Jana, num local que é um jardim suspenso. Esse jardim foi feito em cima de um trilho, de uma linha de trem, e são 4,5 km, e serve para passeio, chamam promenade. É bem agradável. A gente observa aqui dos dois lados, que tem muitas plantas, tem flores, que as pessoas caminham, fazem corrida. E é bastante seguro. Vou caminhar mais um pouco. Vamos, Janinha? Para mostrar para vocês aí. Tem os bancos, quando a pessoa cansa, senta um pouco. Hoje está um dia bastante agradável aqui, temperatura maravilhosa, nem está fazendo calor, nem está fazendo frio. Aqui é um jardim cheio de rosas. Olha, Juninho, como é lindo para ali, né? Tem muitas flores. Olha, e aqui tem uns apartamentos aqui do lado, porque a gente está como se fosse num caminho de ferro, uma estrada de ferro suspensa. Tem rosas, tem flores. Aqui alarga mais. Sempre tem aqui acolá um arco que eles fazem para as plantas poderem ter espaço para crescer. Bom, são 4,5 km. Eu vou dar o pause por aqui, a Tutalé. Aqui na promenade, plantei aqui de Paris. Estamos passando aqui pelo bambuzal, que é muito legal. Era um caminho de ferro, né? Como eu falei. Antigamente chamava promenade planté. Agora é colher verde. Aqui continuando o passeio no jardim suspenso que tem aqui em Paris, a gente está passando por uma ponte. E aí embaixo tem outro jardim. Que vai de uma ponta a outra. Magnífico.